Estádio Nacional de Tóquio tão tranquilo que antes do jogo, na beira do campo, os jogadores fizeram uma batucada. Era o início da festa, uma hora antes do jogo. Nas arquibancadas, os torcedores que viajaram meio mundo para ver o Fla criaram uma nova torcida, a Flapão. Tem até faixa escrita em japonês. A charanga também começou cedo e antes do jogo tentou conquistar alguns novos torcedores. Mesmo entre os japoneses, os que ficaram com o Flamengo estavam mais animados. A torcida japonesa do Liverpool era bem menor e bem mais quieta. Estádio lotado, sol quente e céu azul. Era só esquecer o frio e parecia o Maracanã. Quando os dois times entraram, o Flamengo já entrou com mais pinta de campeão. O jogo mesmo foi tão fácil que em meia hora o mundo já tinha um novo campeão. O Liverpool não viu a bola. Os três gols vieram facilmente. Nunes festejou perto da torcida. Garantiu o título. Quando o juiz terminou a partida, correria e festa. Os japoneses nunca tinham visto nada igual. Começava o carnaval em Tóquio. Eu acho que valeu o esforço, foi bastante difícil. É que o Flamengo procurou receitar bastante o adversário e procurou decidir em campo, entendeu? É, jogar futebol com muita cautela. E acho que o mais importante de tudo isso foi a vitória. Adílio, que tal? É muito bem, você vê que o Flamengo jogou muito bem e conseguimos esse título mais que é campeão do mundo. Gol de pé quente, de lua de mel, você correu pra tua mulher, hein? É, corri pra ela, você vê que a Rosa tem me dado sorte, todo esse certame que eu tô acontecendo aí. Eu acho que tá tudo de parabéns, eu acho que agora tudo é Brasil. Daí pra frente, foi só festa. Flamengo sempre eu hei de ser. É meu maior prazer vê-lo brilhar. Seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Na regata ele me mata, me maltrata, me arrebata de emoção. Zico e Nunes foram escolhidos os melhores da partida. Cada um ganhou um carro. Zico, do outro lado do mundo, cercado de japonês, ouvindo samba e sendo campeão do mundo. O que você está sentindo? Uma coisa fantástica. Eu acho que não há nada no mundo que pague isso, essa alegria que nós estamos proporcionando a todos os brasileiros. Eu acho que a nós, a esse grupo maravilhoso do Flamengo, recepção que tivemos aqui no Japão, eu acho que isso tudo nos gratifica na profissão que nós escolhemos. E o jogo, Zico? Como é que foi o Liverpool? Foi uma exibição maravilhosa do Flamengo, principalmente no primeiro tempo, porque o Flamengo foi a grande equipe, procurou a vitória. Os ingleses não deram nem pra saída, nem assustaram. O Flamengo jogou muito bem, né? De taça, medalha, chave do carro, o time teve que driblar os fotógrafos japoneses para dar a volta olímpica. E tudo com o samba tocando nos alto-falantes. Festa do campeonato da torcida do Flamengo em Tóquio. Valeu a pena vir até Japão? Claro que valeu. Eu sou tricolor, mas estou aqui prestigiando. Hoje somos todos brasileiros. Flamengo realmente mostrou que é o maior time do mundo. E você? Flamengo! Flamengo! E depois da festa dos jogadores no campo.
da loucura da torcida do Flamengo nas arquibancadas de Tóquio, vamos ver o vestiário. No vestiário da derrota, o capitão do Liverpool, Phil Thompson. What happened with Liverpool? Well, we never really got started in our game. Phil Thompson acha que Liverpool perdeu porque o Flamengo deu o ritmo do jogo. Um jogo mais lento. Ele reclamou um pouco no campo, mas disse que o Flamengo é muito bom. No vestiário do Flamengo, era só festa. Maravilha, né? Eu acho que tem que fazer que eu não tava muito legal aquela festa pra caramba. Dois zagueiros jogaram muito e o Flamengo foi dono do espetáculo durante o jogo inteiro. Você só suou pra carregar a taça. É, ou pra bater tiro de meta. É, o Liverpool realmente é um time fraco, o time do Flamengo é muito melhor, excelente, maravilhoso, ganhou fácil. Preciso não esquecer que o Paulo César Carpegiani. É um jogador que ganha jogo dentro do campo. Nossa parte é muito simples, é simplificar ao máximo, dar condições para que eles dentro do campo tenham simplicidade. Carnaval em dezembro no Rio. Eu acho que a gente fica satisfeito de proporcionar tudo isso para a torcida rubro-negra. Eu acho que realmente foi um grande presente de Natal. E a festa continuou, na saída do estádio e nas ruas de Tóquio. Amanhã, o time do Flamengo viaja e vai de férias. Férias dignas de campeões mundiais. Férias no Havaí. Fantástico, Tóquio.